Talvez o app mobile mais completo da lista, o Enem 2015 simulado gabaritando, é um colégio virtual inteiro para Android. Ele tem os tradicionais simulados, mas também oferece truques e técnicas de matemática e até dicas de redação. Questões que envolvem cálculos podem ser resolvidas na própria tela do aparelho em um quadro negro virtual. O Enem e vestibulares simulados no Android deixa você pronto para provas espalhadas por todo o Brasil. Ele traz provas completas de anos anteriores para que você sinta como é o clima, a quantidade e o nível das perguntas. Nem todas as videoaulas são gratuitas, mas a assinatura pode valer a pena para os momentos finais antes da prova. Ainda no Android, o Passei Enem tem a interface mais simples entre os aplicativos da lista. É só escolher entre uma prova rápida com poucas questões aleatórias para treinar ou selecionar cadernos específicos de áreas como química, matemática, biologia, geografia ou linguagens. Está se sentindo confiante? Mesmo? Então o simulado Pesadelo é o seu último teste. Essa ferramenta que roda direto no navegador traz questões mais difíceis que a média e é a prova definitiva de que você está pronto para o Enem e para muito mais. Para computador, o simulado Enem do Brasil Escola deixa você criar uma prova personalizada com quantas questões você quiser. Tire um tempo livre dos estudos e visite o site, que é bastante completo e oferece notícias, tira dúvidas, um calendário e até guias de profissões. O G1 Enem é quase um jogo, mas o objetivo é sempre aprender mais. O app traz perguntas separadas por área de conhecimento com uma contagem regressiva para você sentir a pressão do tempo de prova. Se quiser se preparar antes, pode assistir a pequenos vídeos que resumem os principais conteúdos e até ver notícias sobre a prova. O Enem Quase Lá tem planos de estudo que dependem do seu estilo. Você pode estudar só 15 minutos pelo aplicativo, ficar até 8 horas resolvendo questões ou criar uma rotina personalizada. Os exercícios são todos de Enems anteriores e você pode acessar o app pelo iPhone ou iPad. Quem precisa de um pouco de preparo antes de resolver as questões pode tentar o Gabaritando para Windows Phone. Ele oferece resumos de várias áreas do conhecimento, além de simulados rápidos ou questões aleatórias, dependendo do seu tempo disponível. Cada exercício ainda traz dicas para você aprender enquanto treina. No Estudavest para Windows Phone, você pode criar filtros para só resolver exercícios da área em que você tem mais dificuldade ou precisa reforçar mais. Criando um cadastro no app, você mantém um relatório com o seu desempenho e pode consultar quando quiser as questões já respondidas. Confira no Baixa Aqui uma lista completa de aplicativos para o Enem 2015. Assine o canal para mais vídeos e até a próxima!